Estamos de volta e agora vamos às informações do burro da Central, que não foi feliz neste último sábado de carnaval e teve a sua primeira derrota no Campeonato Paulista da Série A2. Veja aí como foi o jogo. O Taubaté partiu para cima nos primeiros minutos. Nesse chute de longa distância, Bruno Aquino tentou surpreender, mas a bola saiu por cima. Em seguida, o Batatais respondeu. David chutou no canto e Éder defendeu. E nessa jogada, um lance polêmico. Andrezinho recebeu bola em velocidade e tentou encobrir o goleiro Matheus, que saiu da área e tocou a mão na bola. O árbitro Marcelo Pietro Alfieri não marcou falta e deixou seguir. Se a infração fosse confirmada, o atleta do Batatais seria expulso. Aos poucos, a equipe da casa controlou as ações e pressionou a defesa do Burrão. Aos 22 minutos, André Cunha recebeu passe em profundidade e cruzou. David cabeceou no canto e abriu o placar. 1 a 0 Batatais. O Taubaté seguiu a dar brechas. Em rápido contra-ataque, David partiu com tudo em velocidade. Ele entrou na área e tocou para Eliandro, que em posição duvidosa de impedimento, tocou para o gol e ampliou o placar. Mas o Taubaté deu uma resposta rápida aos 30 minutos. Rodrigo Soares lança para Joãozinho, que supera o zagueiro e finaliza no canto do gol, diminuindo a desvantagem. Mas logo no primeiro minuto do segundo tempo, André Cunha aproveitou o cruzamento, que encobriu o lateral Andrezinho e chutou no canto, sem chance de defesa para o goleiro do Alve Azul. 3 a 1 Batatais. Nos acréscimos, Joãozinho fez boa jogada e entrou na área. Ele cruzou rasteiro e Bruno Aquino completou para o gol, marcando o segundo do Taubaté e seu quarto gol em 3 partidas na Série A2. Mas não deu tempo de reação. Final de partida no estádio Oswaldo Escatena, Batatais 3, Taubaté 2. Com a derrota, o Burro da Central sai da zona de classificação e está em 9º lugar, com 4 pontos. É, e o Taubaté não desistiu até o final, né? Até o final da partida. E o próximo jogo do Burrão é na quarta-feira, às 8 horas da noite, opa, no Joaquimzão, contra o Paulista de Jundiaí. O primeiro jogo do Taubaté à noite em anos, não é, cara? O time fez há 2 anos atrás alguns jogos à noite contra a Ponte Preta, amistosos, né? Amistosos. Contra a Portuguesa e tal, mas que foi ali meia luz, digamos assim, porque ainda não tinha. Agora não esperamos. Não tinha essa empolgação da Série A2 agora também. Esperamos, né, que seja realmente com o refletor tudo caprichado, tudo arrumado. O Taubaté estava correndo atrás para deixar tudo em ordem. Esperamos que quarta-feira esteja tudo certinho. O jogo contra o Paulista de Jundiaí, que o torcedor tem que apoiar. Não tem aquela desculpa, à tarde, não pude ir e tal. À noite. À noite fica muito melhor. André, né? Sobre o jogo de sábado, a gente viu aí. Tem um lance numa partida que muda a história do jogo. Sim. Aquele lance do goleiro, aquilo ali. É um fato que muda totalmente a história do jogo. Muitos torcedores estavam reclamando justamente da arbitragem, o goleiro, prejudicando o Taubaté. O goleiro pega a bola com a mão fora da área, salva nitidamente com a mão fora da área. O árbitro vem ali numa paralela do lado mais esquerdo, tinha obrigação de ver e de marcar. O que aconteceria? Seria uma falta e a expulsão do goleiro do Taubaté. Isso é regra do jogo. Aí ficariam 11 do Batatais. Ficaria 11 do Taubaté contra 10 do Batatais. Teria que trocar o goleiro, quer dizer, entrar um outro goleiro num lugar de jogador de linha. Mudaria a história do jogo. É claro que não pode ficar chorando o resto da vida, perdemos, mas foi um erro danado, um erro terrível que prejudicou o Taubaté. Esse gol aí do Eliandro, se estava impedido ou não, é muito difícil, não tem a visão, né, e tal, por essa câmera. Mas aquele primeiro lance, sem dúvida alguma, isso muda a história do jogo. Esse Joãozinho tem sido uma surpresa espetacular. O gol que ele fez ali foi gol realmente de quem sabe jogada, num tapa na bola, na matada, saindo para fazer. E aí o Andrezinho ficou, né, no meio do caminho, aí não pode. E esse André Cunha, veteraníssimo, que jogou na Ponte, no Palmeiras, ele é bom jogador e ele acabou fazendo o terceiro gol. Esse gol no comecinho do segundo tempo, né, você está perdendo 2-0, faz um gol, vai para o intervalo, fala, opa, agora vamos mudar. Ainda dá tempo de recuperar. Começa o segundo tempo, com 1 minuto, toma o terceiro gol, baixa tudo, tem que correr. E quando fez o segundo gol, já estava no finalzinho do jogo, né? O Bruno Aquino sempre bem colocado. Jogador bom, artilheiro. A gente está vendo a classificação. Então, o Taubaté sai do G8, vai para... Está em oitavo ali. Fica em oitavo, né? Está em nono. Está até o nono. Mas isso aí
é um começo de campeonato, não tem problema. É, eu achava até que dava para ganhar do Batatais. E era para ter vindo com uma vitória no bolso ali, pelo menos um empate, né? Que poderia ter acontecido, mas dentro de um campeonato aí tão nivelado, a gente sabe que esses problemas acontecem. É, reclamar só da arbitragem não vai resolver, mas foi um fato. Claro, o Taubaté foi prejudicado. Agora é correr atrás no próximo jogo em casa, jogar tranquilo, esquece isso. O Álvaro Gás já tinha nos dito aqui que ele queria arrumar mais a defesa, que o ataque, o meio-campo ataque já estava mais arrumadinho. Acertado, e né? Ele tem razão, o campeonato está mostrando isso. Tá certo, um abraço aqui para o Taubaté Burrão Pontes, fazendo as suas questões aqui sobre os jogos importantes que o Taubaté tem fora de casa, contra times maiores, né, de mais expressão. Ó, gente, a gente continua aqui com a nossa programação na TV Band Vale. Amanhã estaremos ao vivo, não quero nem saber. Estaremos no plural, você e eu. Eu e você. E o pessoal que está em casa nos acompanhando. Vai com calma nesse carnaval, que amanhã é dia de descanso para vocês aí que nos acompanham. Até amanhã. Tchau, tchau, cara. Gente. Tchau.